Jornada Esportiva da Grande FM. Acompanhe nossas transmissões ao vivo das principais competições e eventos. Matou, vai marcar, tá aberto, pintou, tocou, gol! Jornada Esportiva da Rádio Grande FM. A rádio de todos os esportes. Você, ligado na Grande, assista agora os melhores momentos. A equipe da Comercial Mariano, lá do outro lado, com bastante semelhança do Náutico, a equipe do Inter Flórida. O árbitro autoriza, tem bola rolando, está começando a decisão. A bola está rolando para a finalíssima da Grande FM, Leda de Futebol Suíço 2013. Bola vem pelo meio, Grilo vai dominando, arranca, coloca lá para o lado direito, atenção. Terminou a bola, vem para o campo de ataque, é jogada perigosa, Alessandro dominou, atenção. Soltou a bomba, trabalha o goleiro Cassiano. Põe pra fora. A qualidade técnica das duas equipes é muito boa, viu, Silva? É verdade, se equivale, ainda vem pro ataque o Kio, ele domina a grande jogada do Kio, claro, vai embora, bater pro gol, por sobre o gol, a bola vai à linha de fundo. Placar de 0-0, Marquês caprichou no levantamento de bola pra dentro da área, vem Tiagão de cabeça, por sobre o gol, a bola vai pela linha de fundo. Que tem a possibilidade do contra-ataque, muito bem posicionado o sistema defensivo, se conseguir encaixar um contra-ataque pode levar perigo ao Inter Flórida. Já tocou pro Leandrinho, grande jogada do Grilo, vai embora, atenção, vem cruzamento pra dentro da área, saiu do gol, mergulha e pega firme o goleiro Cassiano. É falta pela esquerda, campo de ataque pra Comercial Mariana, atenção, toma impulso, vai embora, levantamento de bola dentro da área, bateu pro gol, pega o goleiro Cassiano. Pede, tem preferência para o Gustavinho, outra vez para o Giga, que domina, ultrapassa a divisória, carrega, vai embora, largou pro Gustavinho, linda bola, carregou pra boca do gol, soltou a cabeça, vai fazer, tocou, vem por baixo, Arisson. Atenção, sobrou pro Giga, pro gol, a bola passa por sobre o gol do veterano Cassiano, vai pela linha de fundo, não precisa de muito esforço para ir lá em cima, mas a bola vai pela linha de fundo, quando a arbitragem aponta pro centro do gramado na marca de 25 minutos, grande trabalho da arbitragem também, hein? 25 minutos, primeiro tempo encerrado da decisão aqui no estádio da Leda, placar de Inter Flórida 0, Comercial Mariano também 0, em campo a reportagem da Grande FM com Mariusca Pavão e Rogério Vidimanta. Do lado do Kio aqui, Kio, 0-0, jogo equilibrado, mas muito trabalho aqui pra você pela direita, né? Sim, tá complicado, com a entrada do Gustavo deu uma, complicou mais ainda, mas é só nós continuar trabalhando certinho, trabalhar a bola, que nós vamos conseguir chegar ao gol. Grande FM! Este jogão, Silva. A bola tá rolando, vamos pro segundo tempo de jogo aqui no estádio da Leda. Tem 3,50, Jardim Caramuru, 34-166500, timaço do Vazinho Mariano. Alex Neguinho dominou pela direita, se mandou abrir espaço, chute pro gol, a bola passa à esquerda do Marcelinho, vai pela linha de fundo. Observações feitas aqui pelo Paulinho, Paulo Roberto, fez o giro, que bola bonita, o Thiagão carregou, vai embora, vai pra área, que perigo, Adriano, vem, falta. A representação do Inter Flórida. Da Comercial Mariano, perdão. Bola na frente para o Demizinho. O Demizinho perdeu o kick. Perdeu para o grande jogada ali do jogador. Totô pela direita, cruzamento para dentro da área. Vem pro gol. Gol! Inter Flórida! O Thiagão subiu, Totô também. Demi contra. E o Chola contra. Bachola contra, isso? Bachola contra, Bachola contra. Vai contra, quem que é Bachola? Demizinho, Bachola. Demizinho de cabeça, coloca pra dentro da própria rede, alto gol, movimenta, deixou para o jogador Éder, direto pro gol, subiu, Cassiano agarra firme, não larga o goleirão da equipe do Inter Flórida, lado esquerdo do campo, para o Dimas, parou, lá vem o Dimas descendo, pegou o goleiro, largou o Kio, vai chegar, tocou, pegou, de novo o goleiro Marcelinho, árbitro aponta pro centro do gramado, termina a Copa Grande FM Leda de Futebol Suíço 2013. Termina a Copa Grande FM Leda de Futebol Suíço 2013. A vitória vem por Inter Flórida. Inter Flórida fica com o título numa partida também disputada, realmente com muita garra, com muita determinação.
disputada com inteligência, o time foi valente, foi pra cima da Comercial Mariano no espaço e ficou com o título em campo. O Rogério Vidimantas e a Mariusca Pavão trazendo pra gente detalhes e informações desta decisão. Do lado aqui no meio, aqui do pessoal do Interflórida, doutor. O Totó que fez toda a jogada do gol, do título do Interflórida, o defensor Totó fazendo jogada de ponta direita, Totó. É, o que vale é a raça, né, dentro de campo. Nossa equipe mostrou desde da classificação que tinha potencial de chegar ao título. E não é à toa que nós somos bicampeão, né, ano passado e esse ano. Graças a Deus, Deus coroou eu numa boa partida hoje, fiz a bela jogada, infelizmente o cara fez gol contra, mas problema deles, nós somos campeão. Tá certo, Totó. Fala também com o técnico Jânio Miguel, campeão. Jânio, você fez toda a sua preleção baseada na experiência do time, Jânio. E o time mostrou em campo o porquê, né? Que tem toda essa história no futebol amador de Dourados. Parabéns pelo título. Gilman, eu agradeço o teu parabéns. O Pachilão mostrou mais uma vez a nossa força. Que fala o que falar, o cara em Dourados hoje tem que respeitar a minha equipe. Eu prego para as pessoas respeitarem as outras equipes. Se nosso time era mais velho, nós ganhamos experiência. É mérito nosso. Eu agradeço muito a Deus e todas aquelas pessoas que estão me alicerçando, me ajudando. Um abraço pro Gugu, que tá de serviço, já estava expulso do jogo também. Um abraço, Gugu, para você, moleque, para todos que torcem pro vermelhinho. Tá certo, parabéns, Mariusca. Silva, vou falar aqui agora com o Mauro Alcântara, né? Ele que é da Rádio Grande FM, diretor da rádio, e vai falar um pouquinho sobre essa importância de promover esse campeonato amador e fazer parte aí desse grande evento, né? Dessa grande festa. Boa tarde, Mariusca. Boa tarde, ouvintes da Grande. É um prazer estar mais uma vez com vocês aqui. Já é a terceira participação nossa nessa Copa. E a rádio sempre prestigiando, não só esporte, mas o esporte amador, que é o principal, né? É do amador que as coisas começam, que as coisas iniciam, e a Grande sempre presente. Então, para mim é uma grande honra estar aqui hoje, prestigiando mais uma vez o futebol amador. E espero que essa parceria com a Leda continue por muitos e muitos anos. Obrigado a todos e tenham uma boa tarde. É isso aí, obrigada, Mauro. O Manteiga entregando aqui a premiação dos... A premiação dos... Os prêmios, né? Os prêmios referentes à premiação. Latinos. Terceiro colocado, Latinos, que vai receber um prêmio em dinheiro de R$700, né? A equipe do Latinos. Latinos recebendo, portanto, a premiação R$700 pela terceira colocação nessa Copa Grande FM Leda de futebol suíço. A quarta colocada, Mecânica Hanse, recebeu um prêmio de R$300. Segundo colocado, a Comercial Mariano, que recebe um prêmio em dinheiro de R$1.500, ainda o troféu, né? Nas mãos, o capitão recebe, portanto, o prêmio de R$1.500, a Comercial Mariano, vice-campeã dessa terceira Copa Grande FM Leda de futebol suíço. Após a premiação da equipe vice-campeã, o capitão, o Marquinhos, recebeu o prêmio. A premiação para a campeã Interflórida, que recebe em dinheiro, o capitão Cassiano recebe a premiação R$2.000, R$2.500 para a equipe campeã, premiação entregue ao capitão Cassiano da equipe do Interflórida, campeã da Copa Grande FM Leda de futebol suíço. Teremos ainda a premiação, além dessa premiação em dinheiro, Silva, Paulo Wagner e ouvintes, também os troféus, né, referentes à classificação de cada equipe, e também goleiro menos vazado, o artilheiro da competição, que no caso é o Christian, né, o Christian, artilheiro da competição, com 11 gols, recebe, portanto, primeira premiação para o goleiro menos vazado, Cassiano, do Interflórida, recebe o troféu das mãos do Tata Cavalcante, o chefe da equipe de esportes da Grande FM. O goleiro menos vazado, Cassiano, do Interflórida, recebendo neste momento a sua premiação. Depois do Cassiano, a premiação para o artilheiro da Copa Grande FM, o Christian. O Christian com 11 gols da Unidas, recebe, portanto, vai receber nesse momento, portanto, a premiação. Tata, também o Tata Cavalcante, o chefe da equipe de esportes da Grande FM, entrega ao Christian a premiação de artilheiro da Copa Grande FM com 11 gols. Né? O Christian, que além de artilheiro, teve melhor aproveitamento, que a equipe dele não chegou nas fases decisivas, né? E ainda assim terminou como artilheiro da Copa Grande FM. Premiação agora para as equipes, né? Para a equipe terceira colocada.
troféu. Troféu Alfio Senatore, troféu em homenagem ao Alfio Senatore, aquilo que o Silvio explicou agora há pouco, troféu transitório, transitório para a equipe campeã da Copa Grande FM. 3 anos seguidos e essa equipe fica com o troféu definitivamente. Por enquanto, o troféu é transitório e fica em posse da equipe do Inter Flórida. O capitão é o Cassiano. O Cassiano vai receber o troféu. Que é o troféu transitório. O Cassiano recebe um dos troféus da equipe do Inter Flórida. Esse é o troféu transitório da equipe do Inter Flórida. As palavras da coordenação. Da Grande FM, agradecer o Manteiga. E fiquei muito feliz que foi o time que ganhou, metade do time do Operário Antigo aí. Me deixou muito feliz. E agradeço a homenagem em nome da minha família. Portanto, o prêmio entregue ao Cassiano, capitão do Inter Flórida, recebe o troféu Alfio Senatore, troféu transitório da Copa Regional Grande FM Leda de futebol suíço. Entregue agora a premiação, seguindo esse protocolo, o troféu para a equipe vice-campeão. Vice-campeã, a equipe da Comercial Mariano, Juarez, o vereador Juarez faz a premiação, entrega, né, o troféu da equipe vice-campeã. Juarez vai entregar o vice-campeão. Vice-campeão para o capitão Marquinhos da Comercial Mariano. Está entregue, portanto. A entrega, portanto, o troféu para a equipe vice-campeã, vereador Juarez, o Nemir Felipeto, representando o deputado Zé Teixeira, também faz a entrega desse troféu de vice-campeão para a equipe da Comercial Mariano, ao capitão Marquinhos da Comercial Mariano. Comercial Mariano, vice-campeã dessa terceira edição da Copa Grande FM Leda de futebol suíço. E agora o troféu, o mais disputado, o mais desejado, o diretor da Grande FM, Mauro Alcântara, vai fazer a entrega desse troféu para a equipe campeã da Copa Grande FM Leda de futebol suíço. Mais um troféu para o capitão Cassiano, né? De campeão. Esse é o troféu definitivo, o troféu transitório, esse troféu retorna na próxima edição e agora o Mauro faz a entrega para o capitão Cassiano do Inter Flórida, equipe campeã da Copa Grande FM Leda de futebol suíço. Encerrando assim, Silva, as premiações aqui dessa edição da Copa Grande FM Leda de futebol suíço, o diretor Mauro Duval Alcântara entregando para o Cassiano. Vice-campeã, a Comercial Mariano. Terceiro colocado, a equipe do Latinos. Quarto colocado, a Mecânica Hans. E agora a festa da equipe do Inter Flórida, campeão da Copa Grande FM Leda de futebol suíço.